episódio de hoje sobre enfermeiro por um dia, a gente teve autorização de entrar no hospital para fazer perguntas para os enfermeiros sobre sopro cardíaco. A gente vai realmente tirar a prova se muitos deles ainda lembram exatamente todos os detalhes sobre esse assunto desde a época da faculdade. 2000 years later. Gente, já avistamos a primeira enfermeira. Vai ser ela. Não sei o nome dela, mas vamos lá tentar conversar com ela. Eu acho que ela não tá muito ocupada agora, não. E aí, acompanhem a gravação e vamos ver as informações que ela passa pra gente. Bom, o sopro por si só ele não é uma doença, mas ele pode identificar algum problema na estrutura cardíaca. Ele também é detectado em crianças, idosos e adultos. Nas crianças, na grande maioria, é conhecido como o sopro cardíaco inocente, que é quando é identificada essa alteração na ausculta, mas o coração não apresenta nenhum problema na sua estrutura ou no seu funcionamento. Bom, a gente tem que encontrar mais 3 enfermeiros para fazer as perguntas, mas eu acho que já encontramos ali, eles estão no intervalo deles, então provavelmente vai ser bem mais fácil abordar eles do que na correria, né, do hospital. Agora acompanha aí as próximas 3 gravações e no final a gente volta. Later. Oi, eu sou Gislaine e vou falar sobre o sintoma e tratamento do sopro cardíaco. Os sintomas são falta de ar, fraqueza, palpitação, tosse. Nos bebês, é observado durante a amamentação. Observa também a debilidade na presença da boca e mãos arroxeadas. O tratamento, nos casos mais simples, se trata apenas com medicação e acompanhamento com o cardiologista. E dependendo de alguns casos, pode se submeter a uma cirurgia, né? Que se coloca ali uma válvula no coração. Os sopros são causados quando a velocidade da corrente sanguínea se torna importantemente alta na presença de irregularidades ou estreitamentos pela superfície ao qual o sangue flui. Estreitamento estes, os quais estão presentes nos orifícios valvares. E, consequentemente, esses orifícios são mais comuns de formação de sopros. Uma das explicações para que isso aconteça é dada pelo ecocardiograma, que indica a presença de um falso tendão no ventrículo esquerdo. Por questões genéticas, algumas pessoas são mais suscetíveis e desenvolvem uma reação exagerada à infecção por streptococcus, produzindo anticorpos que acabam atacando o próprio organismo. Por isso, no coração, a febre reumática pode causar lesões valvares, que muitas das vezes se tornam crônicas e precisam ser tratadas cirurgicamente. A few moments later. Existem alguns fatores que aumentam o risco de sopro cardíaco, como histórico familiar de doenças cardíacas, doenças durante a gravidez, uso de álcool, drogas e certos medicamentos durante a gravidez, hipertensão arterial, hipertensão pulmonar, endocardite anterior, infarto, radioterapia